A gente volta a falar da chacina na Compensa de ontem à noite. As vítimas foram enterradas hoje à tarde. Um jovem que também foi baleado está em estado grave em um hospital aqui da capital. Os corpos das vítimas foram enterrados hoje nos cemitérios da capital. Durante a tarde, amigos e familiares sepultaram Michel Sena no cemitério Parque Tarumã. Ele era técnico do time Compensão. Ítalo o conhecia desde a infância. É lamentável, né, o fato ocorrido. Eu, como amigo dele, estou muito abalado com o que aconteceu e peço a Deus, né, que venha nos proteger, nos livrar de todo mal, né? Ônibus lotados chegavam a todo momento ao cemitério. A movimentação foi grande no fim da tarde. Ao todo, 15 pessoas foram baleadas na chacina. 6 pessoas morreram e as outras ficaram feridas. Dos 9 feridos, 7 receberam alta e 2 ainda estão internados. O caso mais grave é do adolescente de 16 anos. Ele está internado na UTI do pronto-socorro 28 de agosto. Câmeras de segurança da área devem ajudar nas investigações. A força-tarefa já começou os trabalhos. Um homem foi preso acusado de estelionato. Segundo a polícia, ele se passava por corretor de imóveis e vendia apartamentos e casas em condomínios de luxo. A polícia chegou até o suspeito depois de uma denúncia anônima. Raul Roque dos Santos Palheta, de 27 anos, foi preso em flagrante no momento em que recebia dinheiro de uma das vítimas no Monte das Oliveiras. A gente estava amadurecendo a investigação ainda. A gente tinha duas vítimas dele, né? Estava verificando. Já sabia que ele não era corretor, não era credenciado, não estava habilitado para isso. A gente estava ainda verificando outras vítimas para trabalhar uma custódia cautelar dele, uma prisão preventiva. Foi quando a gente tomou notícia dessa terceira vítima que estava acontecendo naquele momento. Ele se passava por corretor de imóveis e oferecia casas e apartamentos em condomínios de luxo da capital, segundo a polícia. Até o momento, foram identificadas 3 pessoas que caíram no golpe e tiveram um prejuízo que chega a R$ 34 mil reais, mas pode ser maior. A gente percebe, né, no, na conduta dele, nesse modus operandi, que podem ter mais vítimas. Então a gente pede às pessoas que foram vi que reconheçam, que venham até aqui ao DRCO e vão ser ouvidos, tá? Vão ser ouvidos ou ser juntados no inquérito policial. A gente vai ter um prazo de 10 dias para concluir esse inquérito. A depender do desdobramento desse inquérito, se tiver mais vítimas, nós vamos fazer um ou mais inquéritos. Na delegacia, ele confessou o crime e foi autuado em flagrante por estelionato e levado para audiência de custódia. Denúncias podem ser feitas pelo telefone 99448-9602. O Tribunal Regional Eleitoral homenageou hoje personalidades que contribuíram com a justiça eleitoral. O diretor executivo da TV em Tempo foi um dos homenageados. A cerimônia foi no Centro de Convenções Vasco Vázquez. O Tribunal Regional Eleitoral homenageou personalidades que contribuem com os trabalhos da Justiça Eleitoral e com o exercício da cidadania. Ao todo, 28 pessoas receberam a Medalha do Mérito Eleitoral. Entre elas, o diretor da TV em Tempo, Abdu Hawashi. A homenagem foi pela contribuição na gestão da propaganda eleitoral. Nós tivemos uma ideia de montar dentro do tribunal uma emissorinha de televisão para transmitir, em vez dos partidos políticos levarem em cada emissora os seus programas políticos, nós concentramos dentro do tribunal uma emissora de televisão que transmitia para todos. E levamos para o Tribunal Eleitoral a propaganda eleitoral, que passou a ser administrada pela Justiça Eleitoral com a ajuda do Abdu e outros também abnegados da imprensa. Também receberam as medalhas 7 ex-presidentes do tribunal, chefes e coordenadores do TRE do Amazonas e também do Pará. A cerimônia também teve a presença de autoridades do judiciário. Vão ser homenageados, sobretudo, os ex-presidentes, que têm uma folha de serviço muito boa para o estado do Amazonas. Isso é muito importante. O presidente do Tribunal Regional Eleitoral também falou sobre os desafios para o ano que vem, ano de eleição. Nós já começamos o planejamento das eleições de 2018. Nós temos ainda, antes dessa eleição, temos eleições municipais, que prefeitos cassados,
fevereiro temos uma eleição já para o dia 4 de fevereiro, Nova Aripuanã. Em instantes, ex-secretários de saúde do estado são presos em operação da Polícia Federal. Você confere já já.